Os alunos do terceiro ano do curso de teatro da Universidade de Évora apresentaram a peça Adeus Berlim, um trabalho baseado nos textos de Christopher Isherwood, adaptados ao teatro pelos alunos. O desafio foi criarem todo o espetáculo. Tiveram casa cheia e esperam que este possa ser um bom cartão de visita para o futuro. Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite! É com enorme prazer que anuncio os quatro U's do nosso cabaré. Frufru e Lulu com Petronella! Sou Adeus a Berlim. É uma peça que foi uma criação coletiva, baseada no romance do mesmo nome, do Christopher Isherwood, com os alunos do terceiro ano do curso de teatro da Universidade de Évora. Ele é um dragão do palco, uma ofensiva é de quinto presto. Sala cheia, estamos todos amando até o crítico mais agreste. Ela o público é convidado a envolver-se na vida de cada personagem deste cabaré, um exemplo de liberdade que o regime nazi abafou. Preferes acordar todos os dias ao lado do medo, é isto, Fufu? Todas as manhãs sabes que uma palavra do teu dicionário foi transformada em tabu, foi removida da humanidade sem teres feito nada para mudar isso. Responde! Vais levar este peso na consciência para o resto dos teus dias. Talvez prefira carregar esse peso e continuar a ter vida do que não chegar a ter nenhuma. Mas pode ser ainda melhor. O primeiro desafio foi do grupo de dramaturgia, que adaptou o texto para o teatro. Algumas das personagens vêm diretamente do romance, outras são, tivemos nós a se criar. Não desistas da luta agora, muito menos agora, Frufru. Como não agora? Já viste o que nos bate à porta? Esta sociedade alternativa de Berlim e este meio cultural desapareceu completamente com o regime nazi. O projeto experimental de teatro permitiu à turma que está a terminar o curso na Universidade de Évora juntar todas as áreas de formação. Temos pessoas que são muito mais ligadas à luminotecnia, outras são muito mais ligadas à sonoplastia, outras gostam mais de escrever, outras gostam mais de pensar nos figurinos, nas maquilhagens, nos cabelos. E assim nós conseguimos criar uma produção completa dentro de uma turma com 21 alunos. Conseguimos criar um projeto que fez barulho na cidade, que teve relevância na cidade, que fomos nós que escrevemos, fomos nós que pensámos. Não gosto que me faça um idiota, Heinz! Agora sentes com um ponto é que eu não consigo acreditar em nada do que tu possas dizer. Tem o nosso comum pessoal, tem os nossos pontos de vista, os nossos valores também, as nossas lutas aqui metidas também. Um epicentro não só de expressão a nível cultural, também como a nível de sexualidade, de liberdade, acima de tudo. É um bom espetáculo para nos apresentarmos, porque acho que demonstra toda a nossa pluridisciplinaridade. Mostrarmos um bocado as capacidades que temos, a capacidade que temos de, com pouco, transformar em muito. E eu acho que isso resume muito, não só a nossa área, mas como este espetáculo. Pergunto-te e tu não me respondes. Sem palco, o público é envolvido em cada cena e as reações têm deixado os jovens atores orgulhosos. Sabes o que significa esta cor? Outra vez a mesma coisa. Pergunto-te e tu não me respondes. Sabias ou não sabias, Frufru? És igual a todas estas ratazanas nojentas. E sabes o que eu faço com ratazanas nojentas? Por isso, já fizeram a reposição do espetáculo, que na primeira apresentação lhes garantiu uma boa nota na avaliação e que esperam poder usar como cartão de visita no futuro. Este projeto tem muitas asas para nos dar esse cartão de visita, porque lá está, nós trabalhamos imenso. O público está a aderir de uma forma que nós nem estávamos à espera. Temos o professor Jorge Balsa, que não é um professor igual aos outros, desde já a começar por aí. É um professor que confia muito em nós e é um professor que acreditou mesmo em nós. Espero que tenhamos conseguido mostrar, apresentar um espetáculo bastante equilibrado, em que tentei tirar deles o que tem de melhor para oferecer. A Associação Bota Rasa, que os recebeu, está na Praça do Giraldo há mais de um século. Tem agora uma nova direção, quer abrir-se ao público. E esta foi uma boa oportunidade. Toda a gente tem gostado e não só. As pessoas passaram a conhecer um espaço que é da sua cidade, que deixaram de ter acesso. Alguns nunca tiveram este acesso sequer. Esperamos que isto tenha frutos que saiam daqui.
tanto com eles, gostava muito que continuassem a ser sócios, a colaborarem, querendo ou não fazer novos projetos, e também que mais pessoas voltem cá.